Vamos dar início a um projeto de intervenção nas fachadas destas duas casas, que são propriedade do Instituto Politécnico do Porto. Temos a oportunidade de estar a trabalhar com um artista brasileiro chamado Daniel Caballero, que, estando no Brasil, disponibilizou uma das suas obras que vai ser interpretada pelos alunos do curso de Artes Visuais e Tecnologias Artísticas da Escola Superior de Educação. Vai decorrer até à próxima quinta-feira, portanto, de 20 a 26, e é na rua Dom João IV, 888, no Porto. Portanto, durante esta semana, os visitantes podem passar por cá e assistir à construção desta obra.